temos aqui vários expositores que trabalham com produtos reciclados. Eu até gosto de mostrar, ó, esse trabalho é feito por uma expositora. Para quem está de longe, não vai acreditar. Isso é papel e é feito da embalagem de uma caixa de uísque. Por isso esse dourado e parecendo que eu estou aqui quase que com uma joia, porque eu gosto muito e admiro muito quem faz esse trabalho. A gente produz o fio e a tela de juta, né? E toda juta, toda a tela que não é utilizada, ela pode ser reutilizada. Então, por exemplo, a juta ela é utilizada, por exemplo, se a gente falar da sacaria de café, ela pode ser utilizada na decoração, para bolsas, para infinitas possibilidades em artesanato. Inclusive, tem várias cafeterias que utilizam a juta para decoração do ambiente. Eu crio peças com a juta, que é reciclável, e também com os fios de juta, que agora tem um lançamento colorido. Por exemplo, esse avental, ele é feito todo em sacaria de café, alças de couro e o pó, claro, tem que ser 100% de algodão, para que seja 100% sustentável. Então dá para criar N peças, artigos de festas, jogos de mesa, linha de bolsas, linha para baristas, que é bem a marca do café, e o que a inteligência desenvolver, né? Eu trabalho muito isso com as alunas dentro da costura, né? Porque o pessoal começa e às vezes não tá com aquele capital todo para poder investir. Eu gosto de dizer que em casa a gente tem tudo, né? Tem uma toalha, tem um tapete. Eu fiz muito isso quando eu comecei na costura, que era de reaproveitar. Então, eu gosto muito de dizer que às vezes a gente pode fazer com aquilo que a gente tem. A gente acha que não tem para começar dentro do artesanato, mas tem muita coisa que pode ser reaproveitada, né? Vai desde um copinho descartável, é um prato que vira molde, uma calça jeans que vira bolsa, a perna de uma calça que vira uma necessaire, né? Então, tudo isso a gente consegue trazer para dentro da costura, reaproveitando tudo aquilo que está parado dentro de casa. E tudo isso que está parado dentro de casa, as pessoas conseguem trazer um luxo para isso e ainda transformar em fonte de renda. Então, o mais incrível do artesanato, da costura em si, é essa arte de poder reaproveitar e ainda fazer dinheiro com aquilo que a gente achava que não usava mais. Hoje, todos os nossos feltros, eles são utilizados com garrafa PET. Além de retirar da natureza 42 milhões de garrafas, ela também transforma em feltro e investe o quê? No artesanato. Esse artesanato são as pessoas que pegam o feltro para fazerem peças de decoração, peças de confecção, mochilas, bolsas, artesanatos em geral, bonecos, gerando uma renda para diversas pessoas. A indústria têxtil, quando vai fazer o corte das peças, não sobra aqueles retalhos? Esses retalhos vão para a empresa. Chegando lá na empresa, tem um pessoal que separa cor por cor manualmente. Quando tem, por exemplo, uma quantidade de toneladas da cor verde, por exemplo, separado, essa quantidade de malha entra dentro de uma máquina que é muito grande, uma máquina cheia de dentes, onde ela tritura essa malha. Virando, ele fica desta forma aqui, olha. A partir deste processo, isso vai para uma outra máquina, onde ele vai sair já de uma outra forma, né? Onde vai para uma outra máquina, onde ele já vai sair o fio, um fio só. É um produto ecológico para um artesanato sustentável. Eu sou artesã, sou apaixonada pela transformação, né, do material, do reuso, né, da reutilização de materiais descartáveis. Vamos pensar seriamente em tudo que nós usamos dentro de nossa casa, tudo que nós descartamos, todas as embalagens de produtos, plástico, isopor,
tudo que você usa aí dentro das suas casas, o que que você faz com ela? Pensa que nós vivemos num mundo que está tão difícil, é poluição, é tanta coisa ruim acontecendo, e a gente pode transformar, a gente pode minimizar todo esse lixo transformando. Olha, um jornal, ele pode ser transformado numa cesta de fruta. Claro que você tem que ter todo o seu cuidado, toda a conscientização com o que você está usando, lavando, limpando. Uma chave que você vai jogar fora, que vai demorar anos para se desfazer, porque você não fez o descarte correto, ela vai prejudicar muito o meio ambiente, mas você pode estar fazendo um porta-chave com ela. Então, são coisas simples. Uma chave, uma bandeja de isopor, uma folha de jornal, uma pilha. Então, assim, vamos ter consciência, vamos pensar no meio em que vivemos, vamos pensar no que queremos deixar para os nossos filhos, netos. Então, assim, é super importante você aí que está do outro lado, separar o seu lixo e vire um artesão. Pense, o que você pode estar fazendo com o seu lixo? Ou pesquise para quem você pode doar, para quem você pode direcionar esse seu material descartado aí para ser transformado. O seu material pode virar uma arte. A arte relaxa, acalma, reduz o estresse, aumenta a criatividade e melhora a autoestima, além de ser um forte aliado ao bem-estar e à saúde mental. O artesanato do futuro é sustentável. Então, recicle e faça arte!